Colombo Moda Masculina, você comprando bastante, pagando só um pouquinho nessa promoção. 5 peças, você escolhe cinto, sapato, calça, camisa, camisa social, malha, tem muito, olha, camisão de sarja, muitas peças para você escolher. Então, 5 peças, você vem e escolhe mais de 100 itens. 5 peças por 5 chequinhos de R$29,99. 5 chequinhos de R$29,99, você levando 5 peças na loja. No Shopping Continental, o telefone da Colombo é 3765-3640, 3765-3640, Colombo.